Download the code from codegive.com. Link in description. Listas ol qualum curso im video que aborda a utilizar o de listas im html5. Focando nas listas ordenadas ol e o ordenadas ol. O curso explora a importância das listas na estrutura o de conta das web. Permitindo uma apresenta o clara e organizada de informe. As participantes aprendem como criar listas simples, aninhadas e estilizadas, utilizando para aprimorar a aparência visual. O curso também cobre práticas recomendadas para acessibilidade e usabilidade, assegurando que as listas sejam compreendidas vias e funções para todos os usuários. Ao longo disso, são discutidas as diferenças entre listas ol vol, mostrando quando e como usar cada uma delas de forma eficaz. Ao final, os alunos estarão aptos a implementar listas em seus projetos web de maneira eficiente, melhorando a apresentação e a navegar o dos conteúdos.